First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the safe, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the pain, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the all the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Hey, you made me a believer, believer. Hey, I let them pull the fire, let them rain. Salve, salve novamente, jovens biólogos. Estou aqui trazendo mais um vídeo para vocês. A propósito, vou estar deixando o link do meu grupo de vida selvagem nos comentários. Deem uma passadinha lá para debaterem depois. Também vou estar deixando o link do grupo de vida selvagem e do canal do Parça J Cândido nos comentários. Deem uma passadinha lá também, porque tem uns vídeos bem legais. Hoje o tema do vídeo são os animais mais rápidos do mundo. Então galera, eu gostaria de saber se vocês querem que eu traga vídeos com mais frequência aqui no canal. No caso, para eu fazer isso, vou ter que trazer vídeos mais curtos. Comentem aí embaixo o que vocês acham disso. Bom, chega de enrolação e vamos para o nosso Top 5. Em quinto lugar, começamos com a grande fragata, também chamada de tesourão, podendo atingir 153 km por hora, tendo 113 centímetros de comprimento e pesando até 1,5 kg. Apesar de sua cor predominante ser preto, o que mais chama a atenção nesse belo pássaro é o seu grande papo vermelho. É considerada por muitos um pirata dos mares, afanando peixes de pescadores e de outras aves. Podendo atingir 2 metros de envergadura, os machos incham o papo para seduzirem as fêmeas em época de acasalamento. Tendo garras de 10 centímetros e um bico longo com a ponta em forma de gancho, sua anatomia aerodinâmica lhe permite mergulhar para pegar peixes, o que torna essa ave perfeita para a pesca. Em quarto lugar, com cada um atingindo aproximadamente 160 km por hora, nós temos o Oger, uma espécie de falcão migratória, também conhecido como robi eurasiano. E o morcego de cauda livre, uma espécie de morcego encontrado no Brasil, que inclusive é considerado o animal vertebrado mais rápido do mundo na horizontal, já na vertical ele fica atrás das aves de rapina. Bom, para o nosso terceiro lugar temos o andorinhão, outra ave migratória. Ele não poderia faltar nesta lista, claro. Algumas fontes afirmam que o andorinhão pode atingir até os 350 km por hora. Na verdade, o andorinhão é a ave mais rápida no voo horizontal, podendo atingir os incríveis 170 km por hora. Agora vocês estão pensando por que eu disse que o morcego era considerado o vertebrado mais rápido no voo horizontal. O motivo é porque não há medidas de velocidade aceitas para ambos. Bom, voltando ao assunto, o andorinhão pode atingir até 300 gramas e pode migrar frequentemente. Outra curiosidade é que essas aves podem ficar uma longuíssima temporada sem dormir, pois eles podem ficar em pleno ar por até 10 meses. Segundo um livro sobre curiosidades do reino animal. Em segundo lugar temos a águia dourada, também chamada de águia real, inclusive uma das mais majestosas na minha opinião.
As fêmeas são maiores do que os machos, pesando entre 7 e 9 quilos e tendo uma envergadura de 2,4 metros, capaz de atingir 320 km por hora, nada mais justo do que por essa rainha na lista. Sua alimentação é muito variada, podendo se alimentar de tarântulas, lebres, répteis, morcegos, aves, cervos e em certas ocasiões raposas também estão em seu cardápio. A águia real também é muito utilizada na caça de lobos, mas infelizmente em algumas regiões fazendeiros matam essas belíssimas aves por atacarem seus bezerros e até mesmo o gado e rebanhos de ovelhas. E finalmente, para o nosso primeiríssimo lugar temos o glorioso falcão peregrino. Ele mesmo, óbvio que era ele. Eu tremo só de falar nele. O animal mais rápido de todos os tempos, superando a velocidade de um carro de Fórmula 1 e até mesmo de um avião, pelo menos na vertical. O falcão peregrino é tão rápido que ao acertar algum animal o impacto é tão forte que é equivalente a um tijolo caindo de um prédio de 8 andares. Se duvidar, esse impacto mata um humano caso atinja uma área, como o tórax ou lhe atordoe caso atinja a cabeça. Os machos pesam até 1,2 kg, enquanto as fêmeas pesam até 2 kg e podem atingir no máximo 389 km por hora. São encontrados em todos os continentes, exceto a Antártida. Preferem viver em ambientes montanhosos ou costeiros, mas podem ser constantemente encontrados em grandes cidades como Nova York. Sua alimentação também é muito variada, podendo se alimentar de pombos e outros tipos de aves, roedores, morcegos e vários outros pequenos mamíferos. Também podem caçar peixes e invertebrados como besouros e aranhas. Aparentemente, em certas ocasiões, eles também podem se alimentar de gatos. Bom, espero que tenha gostado do vídeo. Como já devem ter notado, eu havia dado uma pausa nos vídeos, mas agora voltei e vou tentar trazer vídeos mais frequentemente. Bom, até logo pessoal. Vejam só a imponência do falcão por aí.